Não adiantou muito aquela espada do julgamento, cara. Acho que essa aqui vai ser melhor. Tô testando umas magias novas, hein. Mesmo que não tá tirando muito dano, né, cara? Muito envenenamento. Protegeiro aqui, ó. Vamos lá. Vai pra cima dessa mulher já, cara. Pega ela, Chaka. O anjinho deu certo, cara. Tira dano rapidinho. Tá com estilo, hein? Matar no anjo. Vai lá, anjinhos. No estilo. Ah. Derrotou o juiz, a clerical, a sentinela. Aqui é você desviar dos ataques, né? Mas é mais aconselhável você dar uma upada, né, cara? Aí você vai matar bem mais fácil, bem mais rápido, cara. O negócio é você upar bastante, ficar fortão pra matar ela com maior facilidade. Caso contrário, você fica desviando dos golpes ali, como você viu, desviando de alguns golpes, cara. Não tem muito o que dizer. Quando ela se afastar e vir em tua direção, por exemplo, apontando, né, a spear, você desvia pra frente. Daí você vai ter uma brecha e fica fazendo isso, né? Mas é muito mais complicado, né? Sei lá, cara. Eu acho muito mais complicado. Eu prefiro ficar fortão. Tá morrendo aí, mulher. Vamos expurgar o bastião. Vamos ver a animação do bastião aí, ó. Legal, né, cara? Pô, eu acho que foi um dos jogos assim mais legais que já lançaram nos últimos meses, assim. É, sinceramente, eu não tinha jogado Elden Ring, tô jogando e te digo, é semelhante em muitas coisas a Elden Ring. Não reinventou nada esse jogo, cara. Também. Talvez uma coisinha ali, outra coisinha aqui, né? A mulher tá morrendo aí. A gente expurgou mais um aí, ó. O sacrifício na força bruta. Esse boss foi na força bruta, cara. Te digo, hein? Foi na força. Foi realmente na força bruta, cara. E agora pra voltar aqui? A gente vai pra onde, cara? Mormonizar ou ser fraco. Dá pra curar ela? Tem magia de cura aqui? Tenho, né?
Ponte purificante, cara. Tenho essa. Eu vou tirar o anjo e vou tentar colocar essa aqui, cara. Não sei, cara, se vai. Não adiantou nada. Às vezes, né? Matar essa mulher, não? Tá faltando coisa aqui pra ela, né? Pera aí. Ah, tá. Tem que ir pro Umbral, Cas. Umbral, Cas. Pro Umbral. Umbral. Umbral, né? Pro Umbral. Aí. Era ela aqui, ó. Ela mesma, ó. Tá, e agora? E agora, Creuza? Make your cut, Ermengarde. Corta ela. Nada também, cara. Não, eu vou pra onde?